Olá a todos, eu sou a primeira princesa Amanda Lopes. Gostaria de convidar a todos para vir prestigiar a nossa feira, a 7ª FEARG, né? Feira Agro Rural e Turística de Gravataí. Nós contamos com todos, com a presença de todos aqui. Olá a todos, me chamo Leslie, sou a rainha da FEARG e quero convidar todos para prestigiar a 7ª FEARG, a Feira Agro Rural e Turística de Gravataí. Ela ocorre do dia 8 a 11 de agosto no distrito de Morungaba. Teremos diversas atrações, como os shows. Hoje a gente tem Bob e Gabriel, amanhã Federais, no sábado Sandro Coelho, no domingo Gaudêncio. Esperamos por todos. Não é a primeira vez que vocês estão participando da FEARG? A 7ª. 7ª já? Em todas as edições muito presentes, que legal. E qual é a sua expectativa? A expectativa é que venda que nem as outras, né? Que esse nem ano. As outras. Que esse ano tava parado. As outras foram muito boas. Muito boa mesmo. E o que que tu estás oferecendo para nós essa edição? De mercadorias? É salames, linguiça, queijos, torresmo. Uma variedade bem grande. E da onde que vocês são? Nós temos de Gravataí. Os produtos meus são todos da Serra. Palito, quarta FEARG, como é que foram as anteriores e qual é a expectativa para essa 7ª? As anteriores foram muito boas, até na verdade a terceira, né, que a gente estava, foi boa e depois vem sempre aumentando, e essa expectativa é melhor ainda. Né? Cachaça e licores aqui de Morungaba mesmo. Sim. Quais são os produtos que tu está vendendo aqui nesta edição? É, a gente tem licores, né, que tem três tipos de licor, que é hibisco, anis e canela, né, e tem cachaça. Esse ano a gente está trazendo um blend, que é uma cachaça de 2 anos no Carvalho e 1 ano na Burana, e depois tem a cachaça envelhecida 3 anos no Carvalho e a branca, que é a cachaça normal. Fala um pouquinho sobre o alambique de pedra, que a gente sabe que tem clientes até no exterior. A gente tem o alambique de pedra, ele vem crescendo. O nosso primeiro ano foi em 2014, eu produzi 300 litros de cachaça, eles pouco, e esse ano a gente está produzindo 3 mil litros, né? Então 2018, agora que a gente chama, 2019, né? Desculpa. E para a safra de 2020, a ideia é produzir 4 mil litros. Então, a gente vem... Preços? Os preços? É R$25 a garrafa, qualquer tipo, tanto a licor como a cachaça. Dá para levar todo o estoque? Pode levar o estoque, mas não vão conseguir. Então, Leno, o que que a gente encontra aqui? O que que tu tá expondo esse ano? Olha, a Flor de Lis, ela, como já é uma parceira da prefeitura, toda ela vem aqui e faz essa bela decoração. Nós estamos mais com as plantas de menor porte, que é justamente porque a pessoa que vem visitar a feira, ela tende a levar uma lembrança. Então é muita suculenta, cactos, plantas pequenas como você vê aqui para jardim e alguns exemplares de frutíferas, que a maior variedade está na loja. Com certeza. E é o primeiro ano, tu já não, expôs outros anos? Não, nós estamos já, eu acho que na 7ª, a 7ª edição, né? Uhum. É isso aí. Então tá, então boas vendas. Muito obrigado, tá bom? E parabéns a vocês aí, estão muito belas, tá bom? Obrigada. A expectativa tá muito boa, né, pra FEARG. Hoje recém o primeiro dia, então o público tá chegando, a gente terminou de montar o stand há pouco tempo. Estamos aí bem, bem felizes, aguardando o público que vem visitar a feira. Ai, que bom, estão conosco desde qual edição? Este é o quarto ano que a gente participa da feira, que a gente coloca o stand aqui, e a feira vem numa crescente muito grande. Pra nós, vale muito a pena
isso, né, comprar o espaço e estar aqui nesses 4 dias expondo. Vale a pena, que ótimo. E o que, que tu nos oferece esse ano, essa edição? Este ano, então, além das nossas semijoias, né, que a gente trabalha, a gente está com o nosso diferencial, que são os relógios, então, né, que a gente começou este ano. Então, nós estamos com a coleção masculina e feminina e com algumas promoções de Dia dos Pais. São os relógios da Oriente, né? Então, este é o nosso grande diferencial. E as semijoias, que a gente já trabalha aí no mercado já há alguns anos, né? Sim. Trazendo a mesma qualidade, preços maravilhosos. A gente tá com um preço muito bom agora pra FEARG. Estamos com uma promoção também, preenche o cupom, ganha um relógio. Preenche o cupom, ganha um relógio? É, preenche assim, o cupom fácil. E aí domingo vai ser sorteado, né? Sim. Pra ganhar um relógio no final, no domingo. Que legal. E as joias, assim, pelo que eu vi, tá lindo mesmo, né? O relógio, eu adorei. Mas da onde que vem? Da onde que são as joias? Então, a gente não produz, né? A fábrica não é nossa. A gente tem parceiros. Então, eu fui desenvolvendo ao longo desses anos diversos parceiros. Então, tem algumas fábricas que são de Guaporé, São Paulo, Limeira, que é um foco também muito grande da semijoia, Goiânia. Né? Então, são alguns parceiros que a gente vai desenvolvendo, porque a nossa intenção é atender as nossas vendedoras e as suas clientes finais com tudo. Então, eu fui desenvolvendo quem trabalha com linha masculina, com linha feminina, né, com a linha mais de réplica. Uhum. E vocês têm loja própria física? Não, nós não temos loja. A gente tem revendedoras. Ah, sim. Hoje a gente tem diversas revendedoras por todo o estado e Santa Catarina também, que atendem o cliente no conforto da casa. E trabalham. Como é que faz, assim, algum contato para ser uma revendedora? Sim, nós temos a nossa página no Instagram e no Facebook. Lá tem o link direto no WhatsApp, fala direto comigo. Uhum. E a gente faz um cadastro e aí já, se tá tudo ok, a gente já faz um kit bem lindo, que é consignado, né, comissão, e já faz a entrega. Que é a Facas Costa, onde e o que vende? Na parada 79 da faixa de Taquara, em Gravataí, né? Nosso foco é facas artesanais, né? Com lâminas antigas, a gente restaura, né? E faz um trabalho diferenciado para as pessoas que têm esse gosto pela produção faca. Produção própria. Vende para onde? Vende para todo o Brasil. Que tipo de faca? Mais para campo, mais para churrasco? Temos diversas, para diversas finalidades. Quais são os preços que são praticados? Os preços variam de 80 a R$1.400. O que é uma faca de R$1.400? Uma faca Damasco. A mistura dos aços. Tá? Então ela é a mais cara do nosso stand, R$1.400. O que são os componentes? Que tipo de aço é esse? Os componentes são 2 aços misturados, né? Que transforma e vai dobrando, dá 250 dobras para formar esse aço aqui. E esse cabo? E esse cabo é de alpaca, os fios de alpaca e madeira. Forte é pelego, é tapete de couro, né? E pelego. Esse ano eu botei uns quadrinhos também, as ovelhinhas. É mesmo? E qual a sua expectativa para essa edição? É boa, ano? Ano passado também foi bom. Foi bom? A expectativa para essa é só melhor, aumenta, então. Tá melhorando. E os produtos? É produção própria? Sim, esse tapete a gente fabrica, né? Esse tapete aqui, ó, ele tá. Fabricação nossa. Michael! Como é o nome da empresa de doces que está vendo na PR? É Doces Melos. Doces Melos, da onde? Tramandaí. E que tipo de doces são esses? Ah, a gente tem mais de 50 variedades aí baseadas no leite condensado, né? Tem os camafeu de nozes, tem de leite ninho, tem trufa de chocolate, brigadeiros tradicionais, brigadeiro, branquinho, casadinho, beijinho de coco. É bastante variedade. Direto de Tramandaí, a gente tem 4 lojas no litoral, né? Trabalha inverno e verão. E no inverno mais nos eventos, sim. Quais são os preços que estão sendo praticados aqui na Ferrari? Aqui a gente está vendendo a unidade a R$ 2,00 e 8 docinhos por R$ 15,00. Quem quiser conversar com vocês para festas e casamentos, pode encomendar também? Pode encomendar. O número é 51-3661-4358.
Doces Melos. Melos, isso aí. Da onde, Adalto? Três Forquilhas. Três Forquilhas. E tá vindo pra Fiarg pela primeira vez? Pela primeira vez. Qual é a tua expectativa? Boa. Boa. Minha expectativa é boa. Na verdade, apostamos num evento muito bom. Que tipo de produto é que tu trouxe? Artesanato em madeira e couro, produção própria. Trabalha quanto tempo com isso? 32 anos. Tem uma boa procura? Bastante. Tu vende para onde? Vendo em todo o estado do Rio Grande do Sul. Participa geralmente de feiras? Sempre em feiras, sempre em feiras. Quais são os preços do... Eu tenho produtos a partir de 10 reais. Produtos até valor de 350 reais. Quais são os mais procurados? As rodas, luminária, relógio. Na verdade é um mote que a gente trabalha há 15 anos com roda de carreta. A gente produz a roda e a partir daí faz luminária, faz arandela, faz relógio. É o nosso produto carro-chefe. Mas tu não veio sozinho para gravar daí? Não, vi eu e minha esposa. E mais um companheirinho. E mais um companheiro, a companheira. É? Como é que é o nome do mascote? Mel. Mel? Mel. Tá bom. Obrigado, Adalto. Valeu. Obrigado a você. Vocês são Canoas. De Canoas? E para onde que vocês vendem, assim? Canoas. Tipo de produtos? Só lingeries. Só lingeries. Só para mulheres, então? Só para mulheres. E fazem vendas online? Vendas online, tipo? Página, trabalhamos com página. E é a primeira vez na Fiarg? A primeira vez. Primeira vez? Primeira... Tá gostando? Tô adorando. Qual a expectativa? Olha, que eu tenha boas vendas para que o ano que vem eu volte. Amanda e Leslie, depois dessa experiência de serem repórteres do seguinte, gostaram? Com certeza, adoramos. Amanda, qual é a expectativa de vocês com relação a essa 7ª edição da Fiarg? Então, esse ano a gente espera em torno de 20 mil visitantes, um pouquinho mais talvez, né? A gente sempre espera a mais. E a gente só deseja que a feira seja próspera para todos os feirantes, inclusive para nós, com certeza. Leslie, a rainha, a diversidade de opções que estão oferecidas aqui na feira, alimentação, praça de alimentação, vestuário, calçados, artesanato, feira do produtor, isso aí é um atrativo a mais para o público? Com certeza, e sim, a gente consegue atrair vários públicos de várias idades. Para as crianças também, a gente tem a área recreativa, tem cama elástica, tem brinquedos e tem a parte aqui do comércio, que com certeza a gente vai conseguir atrair diversos públicos. Vamos relembrar que a Fiarg acontece em Morungaba, ao lado do Salão Paroquial da Igreja Santa Luzia. Isso, é do dia 8 a 11 de agosto, do lado do Salão Santa Luzia, né, da Igreja Santa Luzia, na Parada 96. Ok, muito obrigado, parabéns para vocês. Nossa, que agradecemos. Muito obrigada.